que somos a Igreja Testemunha de Jesus. Adoremos Deus eterno, pois é Ele a nossa luz. Vinde, prostremo-nos em terra. Adoremos o Senhor, nosso Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, saúdo-vos a todos nesta tarde, todos vós, que estáis unidos a nós através da internet para a celebração da Santa Missa. Cantamos que adoramos o Senhor, nosso Criador. Assim também ensinou aqui o anjo a adorar a Deus. Por isso, para melhor celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Guardai, Senhor, com paternal bondade, a vossa família, e porque só em vós põe a sua confiança, defendei-a sempre com a vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Gênesis. No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra estava deserta e vazia, as trevas cobriam a superfície do abismo e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Disse Deus:
faça-se a luz. E a luz apareceu. Deus viu que a luz era boa e separou a luz das trevas. Deus chamou dia à luz e noite às trevas. Veio a tarde e em seguida a manhã. Era o primeiro dia. Disse Deus: haja um firmamento no meio das águas para as manter separadas umas das outras. Deus fez o firmamento e separou as águas que estavam debaixo do firmamento das águas que estavam por cima dele. E ao firmamento chamou céu. Veio a tarde e em seguida a manhã. Foi o segundo dia. Disse Deus: juntem-se as águas que estão debaixo do firmamento num só lugar e apareça a terra seca. E assim sucedeu. À parte seca, Deus chamou terra, e ao mar, ao conjunto das águas. E Deus viu que isto era bom. Disse Deus: cubra-se a terra de verdura, ervas que deem sementes e árvores de fruto que produzam sobre a terra frutos com a sua semente, segundo a própria espécie. E assim sucedeu. A terra produziu verdura, erva que produz semente, segundo a sua espécie, e árvores que dão fruto com a sua semente, segundo a própria espécie. Deus viu que isto era bom. Veio a tarde e em seguida a manhã. Foi o terceiro dia. Disse Deus: haja luzeiros no firmamento do céu para distinguirem o dia da noite e servirem de sinais para as festas, os dias e os anos, para que brilhem no firmamento do céu e iluminem a terra. E assim sucedeu. Deus fez dois grandes luzeiros, o maior para presidir ao dia e o menor para presidir à noite. E fez também as estrelas. Deus colocou-os no firmamento do céu para iluminarem a terra, para presidirem ao dia e à noite e separarem a luz das trevas. Deus viu que isto era bom. Veio a tarde e em seguida a manhã. Foi o quarto dia. Palavra do Senhor.
diz a minha alma o Senhor. Senhor meu Deus, como sois grande, revestido de esplendor e majestade, envolvido em luz como num manto. São grandes as obras do Senhor, são grandes as obras do Senhor. Fundastes a terra sobre os alicerces firmes, não oscilará por toda a eternidade. Vós a cobristes com o manto do oceano, por sobre os montes pousavam as habitam as aves do céu, por entre a folhagem fazem ouvir o seu canto. São grandes as obras do Senhor, são grandes as obras do obras. Tudo fizestes com sabedoria, a terra está cheia das vossas criaturas. Glória a Deus para sempre. Esteja convosco.
Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e os seus discípulos fizeram a travessia do lago e vieram para a terra de Genesaré, onde aportaram. Quando saíram do barco, as pessoas reconheceram logo Jesus. Então, percorreram toda aquela região e começaram a trazer os doentes nos catres para onde ouviram dizer que ele estava. Nas aldeias, cidades ou casais onde Jesus entrasse, colocavam os enfermos nas praças públicas e pediam que os deixasse tocar-lhe, ao menos, na orla do manto. E todos os que o tocavam ficavam curados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, escutamos com primeira leitura um trecho tirado do livro do Gênesis que nos fala do poder de Deus. Deus que diz e tudo começa a existir. Deus que quis que tudo começasse a existir e, pelo seu poder, assim foi, tudo começou a existir. E ouvimos no Evangelho também o relato do poder de Deus, do poder de Deus em Jesus, que cura todos os doentes, até só pelo toque, como diz o texto de hoje. Não que Jesus fosse um mágico, não que Jesus fosse um super-herói, mas porque Jesus é, de facto, o poder de Deus no mundo. Nós sabemos que Jesus curava aqueles que tinham fé, porque noutros relatos do Evangelho, Jesus cura aqueles que mostram a sua fé. E por isso, Jesus, que tudo sabia, àqueles que curou apenas só por lhe terem tocado, certamente sabia qual era a sua fé. E era pela fé que nós sabemos que Jesus curava. O Senhor mostrou assim que veio ao mundo com o poder de Deus, porque Ele é Deus verdadeiro que vem ao mundo. E por isso o poder de Deus continua a fazer-se sentir-se. Nós sabemos que Deus está connosco. Nós sabemos que pela nossa fé, podemos alcançar as graças que necessitamos. É interessante relembrar que a irmã Lúcia conta que quando ela e os seus primos vinham para a Cova da Iria, para a aparição de setembro, lhe pareceu ver aquilo que o Novo Testamento contava, com tantos doentes nas estradas, com tanta gente que vinha aqui, ela própria que o diz, parecia-me aqueles relatos do Novo Testamento em que os doentes e tanta gente vinha a ter com o Senhor, à procura da cura, à procura daquilo que Nossa Senhora pudesse fazer. E Nossa Senhora diz-nos aqui que nós devemos dirigir-nos a Jesus pela fé. É isso que nos pede. Não por acaso também, a irmã Lúcia lhe pede muitas vezes, queria que curasse alguns doentes. Por isso, também aqui em Fátima, a Virgem Santa continua este serviço de Jesus, de acolher os doentes. Ela continua a ser a serva do Senhor e também continua a sê-lo neste serviço que Jesus fazia,
de acolher os doentes, de os apresentar a Jesus, para que Jesus possa curá-los. Devemos entender assim este serviço da Mãe do Senhor, que continua hoje, como o serviço de Jesus, que acolhia, que curava. E a Mãe, hoje também, acolhe e leva a Jesus para que Ele faça como é da sua vontade. Entreguemo-nos, pois, ao Senhor pela fé. Entreguemo-nos a Ele no silêncio em que vivemos, no recolhimento em que vivemos, não duvidando do poder de Deus, nunca duvidando do poder de Deus, mas acreditando e confiando que tudo está nas Suas mãos. Amém. Irmãos e irmãs, procurar, encontrar, reconhecer e tocar Jesus pela fé é o maior milagre que alguém pode receber de Deus. Peçamos ao Pai esta graça dizendo: Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Pela Igreja que reconhece em Jesus o seu Senhor. Pelo Papa Francisco, que o anuncia por toda a parte aonde vai, e pelos que o mostram àqueles que o desejam ver, oremos. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Pelos que creem que a natureza é um dom de Deus, pelos que a admiram, a respeitam e a defendem, e pelos que aí descobrem os sinais do Criador, oremos. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Pelos que veem a criação como um poema, pelos que a estudam e que lhe contemplam a beleza, e por aqueles que, à luz da fé, cantam hinos ao Criador, oremos. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Pelos enfermos e agonizantes que chamam por Jesus, pelos que os tratam com carinho e lhes falam dele, e pelos que gostariam de o tocar e ser curados, oremos. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Pelos membros das nossas comunidades que estão doentes, pelos que os visitam e lhes levam a comunhão, e pelos nossos familiares a quem Deus chamou, oremos. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge, e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam, e pelas famílias em dificuldades, para que a Mãe do Senhor os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Por aqueles que morreram vítimas da pandemia, para que o Senhor os acolha na glória eterna, e conforte as suas famílias, oremos. Pai do céu, dai-nos a fé em vosso Filho. Pai do céu e Senhor, tudo quanto existe, fazei-nos contemplar nos milagres de Jesus a vossa ternura por todos os que sofrem, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Oremos. Senhor nosso Deus, que criastes o pão e o vinho para auxílio da nossa fraqueza, concedei que eles se tornem para nós sacramento de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios.
Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Só coração e numa só alma ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. O seu reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação
a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual, como um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de que nós poderemos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa. Oremos. Deus de bondade, que nos fizestes participantes do mesmo pão e do mesmo cálice, concedei que, unidos na alegria e no amor de Cristo, demos fruto abundante para a salvação do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a Igreja que somos, nos momentos de maior dor, volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemos-lhe o fim dos tormentos que vivemos, cantando. Vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas.
Confiantes na Santa Virgem gloriosa e bendita, saúde dos enfermos, Nossa Senhora de Fátima, entreguemos a ela, ao seu Imaculado Coração, a nós e a todas as nossas intenções, e com fé peçamos-lhe que as leve a Nosso Senhor Jesus Cristo. Para todos vós, uma santa tarde e a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.